Olá, meninas, bom dia. Bom, a gente acabou de chegar da pracinha e esse videozinho será um videozinho de rotina, mas uma rotina diferente. Isso mesmo, porque hoje eu vou filmar o dia todinho com a Helena. Isso mesmo, uma rotina do dia todinho com a minha bebê Reborn. Então, se vocês gostarem, deixem aqui no comentário que eu teria o prazer de fazer com todas as bebês. Então, agora a gente vai entrar para dentro para mamar uma mamadeira bem gordinha, porque meu amor chegou cheia de fome. Então vamos lá, ajuda a mamãe aqui, filha. Essa madeira da Helena tá aqui feitinha. E agora a gente vai levar lá pra ela. Amor, olha só a mamadeira. Não, aí você chega na sala e seu bebê está quase caindo do sofá. Helena, minha filha, você cai. Caiu a nenequinha, meu bem. Mas você cai daí. Vamos que a mamãe cata pra você. Olha o perigo, gente. Olha o perigo de criança sozinha por um segundinho. Ai, caiu a nenequinha dela, tadinha. Tia mãe pega pra você, meu amor. Bom, meninas, a Helena vai mamar agora a sua mamadeirinha. Enquanto ela mamar a sua mamadeira, mamãe vai fazer o quê, princesa? Lavar louça. Isso mesmo, lavar louça. E já voltamos, tá? Meninas, enquanto a Helena mama, eu vou lavar essa loucinha e voltamos. Bom, meninas, a Helena tá aqui brincando. Ela desceu sozinha, ela já desce sozinha ali, ela desce escorregando do sofá. E ela tá aqui brincando no bercinho com a sua nenequinha. Mas eu tô sentindo um cheirinho meio desagradável. Vamos ver essa fralda, meninota? Vamos ver essa fraldinha? Tô achando que essa fraldinha tá carregada. Deixa eu botar a mãozinha aqui. Tem presentinho pra mamãe aí, né? Vamos trocar a fraldinha? Então vamos, meu bem. Meninas, agora eu vou trocar a Helena, vou trocar a fraldinha dela, né? Então, eu vou estar pondo essa fraldinha. Eu vou tirar aquele casaquinho que é mais confortável. Assim, olha, trocadinha, toda de rosa, até o próprio é rosa. E agora ela vai brincar, né, meu amor? Enquanto a mamãe faz algumas coisas, alguns afazeres. Bom, meninas, a Helena tá aqui brincando. Olha a bagunça que essa princesa fez hoje. Nós estamos aqui brincando, né, Helena? A mamãe tá brincando um pouco com ela. Minha princesa. E ela tá aqui, ó, na motoquinha. Estamos aqui brincando com alguns brinquedinhos, olha só. Bonequinha. Bercinho. Chocolinho. Alguns brinquedinhos. Então agora vamos ficar brincando, né, princesa? Celular de repente. Bom, meninas, a Helena tá aqui fazendo suas baguncinhas, sua arte. Agora eu vou dá uma paradinha com o vídeo, não vai ficar muito grande, porque a gente vai preparar o almoço. Aí depois a gente volta. Ah, e a Helena tá de férias, tá? Ela entrou de férias hoje. Dia de São João, é dia de festa junina.
Então, a Heleninha tá de férias, mas eu vou levar ela na escolinha pra te fazer foto do dia do São João, tá? Então, depois eu vou escolher um lookinho pra ela, vestir ela e vocês vão ver como ela vai ficar de caipirinha. Tá ok? A gente não tem vestidinho de caipirinha, até porque eles são muito pequenininhos, mas eu vou improvisar um vestidinho dela. Então, depois a gente volta. Tchau! Voltamos, meninas. E a Helena tá tomada banho. Eu só não mostrei porque ainda tem outro banho. Depois eu mostro o próximo. E já tá quase na hora do almoço. E ela já tá trocadinha. Olha só que gracinha que ficou a minha caipirinha. Eu coloquei essa botinha nela. Botei meia porque tá fresco aqui, né? Tá meio friozinho. E coloquei esse vestidinho assim. Improvisei esse vestidinho. Pra tá fazendo a sua fotinha de caipirinha, né? Pra sala de aula. E hoje começa as férias. A mamãe vai ficar louca. Então tá aqui. Olha que fofura que ela ficou. Ela ficou muito fofinha com esse vestidinho, por ter esse barrado xadrez. Não, aqui esse xadrez, aqui esse barrado assim, que se lese, né? Essa manguinha meia fofa, essa golinha aqui, estilo boneca antiga. Então ficou muito fofinho, né? Vou mostrar assim pra vocês, ó. Olha que amor. Ficou muito dengozinha, muito lindinha. Nós estamos esperando o papai pra almoçar, né, meu amor? Pra levar ela pra escola. Pra ela brincar um pouquinho lá, mas hoje é coisa de uma horinha só e já viemos, voltamos para casa, né? A mãe tá enrolando a língua aqui. Então ela tá assim, gente. Vocês não acharam que ela ficou uma caipirinha muito lindinha? Mamãe não improvisou bem essa caipirinha? Eu fiquei, tá de chupeta assim, gente. Ó, tá de chupeta porque tá dengosa, porque tá com fome, olha lá, ó. Já tá de colher na mão, esperando o papai com o papá, porque hoje mamãe não vai fazer papá, o papai vai trazer papá pra gente pronto, né, filha? Porque é sexta-feira e tem que ir no mercado e a mamãe não vai no mercado hoje, a gente vai comprar uma comidinha pronta. Então, daqui a pouco a gente volta. Meninas, agora a Helena vai almoçar aqui, ó. Hoje nós vamos almoçar uma marmitinha, então nós temos. Aqui tem franguinho empanado, creme de milho, arroz e feijão. Aqui no meu prato tem um bife a rolê maior, mas ela não gosta, então é o franguinho que eu vou desfiar para ela comer com arrozinho e creme de milho, né, princesa? Vamos comer que nós estamos atrasados para ela ir para a escolinha para a festa junina dela. Então nós vamos almoçar e depois nós voltamos. Bom, meninas, já acabamos de almoçar. Olha só, a Helena comeu basicamente tudo. Largou só um pouquinho. Quer mais arrozinho, bebê? Hã? Só mais um pouquinho, só mais uma vez. Não quer, né? Mas comeu bastante já. Vamos tomar uma aguinha fresquinha agora. Que gostoso. Mamãe colocou um babador gigante em mim, meninas. Olha, pra não sujar minha roupinha, olha só. Esse babador é do Luquinha, né? Que é grandão assim. Agora vamos escovar os dentinhos que não tem, né? Pra poder ir pra escolinha. É do Puff, meninas. Olha que fofinho. Que gigante. É isso. Então vamos agora acabar de se ajeitar e ir pra escolinha? Bom, meninas, agora são 2h30 da tarde. Eu já fui buscar a Helena. Olha só, ela já veio acabada de lá. Já veio sem meia, sapato. A xuxinha dela já veio meia bamba e ela chegou dormindo. Então agora eu vou botar ela pra dormir mais um pouquinho, né? Eu fui no mercado, aproveitei pra pegar ela ali na creche. Então agora eu vou botar ela.
Pra continuar dormindo, ela tá dormindo tão gostoso, deve ter pulado demais na escolinha hoje. Então vamos lá. Mas agora eu vou colocar ela pra dormir mais um pouquinho, olha, desmaiada, que gostosinha. E aí voltamos, tá? Bom, meninas, eu tirei o vestidinho da Helena, né? Amarrei o cabelinho dela. E ela tá tão cansadinha que o jeito que eu coloquei ela, que ela ficou. Nem acordou quando eu tirei a roupinha dela. E agora eu vou deixar ela dar seu soninho aí da tarde. Ela vai dormir umas boas horas, pelo que eu tô vendo. E a hora que essa princesa acordar, nós voltamos, né? Delícia de mamãe. Eu vou pôr uma cobertinha nas perninhas dela agora. Aí depois nós voltamos. Boa tarde, Heleninha. Olha quem acabou de acordar, gente. Já são mais de 4 horas. A Heleninha dormiu pra caramba. Ó, minha coidinha. Tava com sono, hein, princesa? Já são 4h20. Deve estar cheia de fome, com uma fralda bem cheia de xixi pra mamãe. Né, meu amor? Minha princesa. Vamos agora brincar um pouquinho, tomar um banhozinho pra despertar, vamos? Tá até com o olho inchado. Então agora eu vou tirar ela aqui do bercinho, dar um banhozinho nela rápido lá, porque ela deve estar faminta. Prontinho, meninas. A Helena acabou de tomar um banhozinho para despertar, porque ela estava numa leseira só. Hoje, judiação. Brincou demais na festa junina da escola. E agora ela tá aqui, ó. Tomada seu banhozinho. Vamos trocar, meu amor. Vamos sair desse banheiro, trocar para comer, que eu sei que tem neném faminto aqui. Vamos? Ai, gente, vê se eu posso com essa gostosura toda. Olha isso. Olha esses pezinhos cruzados, gente. Ah, não. Olha isso aqui, gente. Ela é tão molinha. Ela é muito molinha. Olha. Olha essa carinha. Olha esse perfil, gente. Esse biquinho de perfil. Olha esse biquinho, esse patinho da mãe. Né? Então, agora eu vou tirar ela aqui do banheiro e vou trocar essa princesa. Bom, gente, a Helena tomou seu banhozinho e ela ficou assim, ó. Ela tá desse jeitinho. Coloquei essa meinha nela consolada. Esse macacãozinho que é mega fofo. Com essa faixinha que ficou mega fofo nela. Agora a gente vai lanchar, né, meu amor? Que ninguém lanchou aqui nessa casa ainda. Aí não ficou uma fofura, gente? Tá cheirosa. Mas tá cheirosa, minha menina. Então agora a gente vai lanchar, tomar nosso cafezinho da tarde, que ninguém tá lanchado aqui ainda, estamos todos com fome, né, Helena? Depois eu vou lá fora um pouquinho com ela tomar uma fresca, tá ok? Meninas, acabei de preparar um lanchinho pra Helena, e ela tá aqui já, ó, comendo uma bolachinha, né, filhota? Goducha. E eu preparei uma bolachinha da Toddy pra elas, wafer. Uma maçãzinha e um pouquinho de refrigerante, porque eu peguei um pouquinho pra mim e ela quis. Então eu coloquei um pouquinho pra ela. Hoje é sexta-feira, então pra uma semana eu deixo elas abusar um pouquinho, né? E aqui eu pôr o babadorzinho nela e a gente vai lanchar, sabe na onde? Lá fora. Vamos lanchar lá fora pra tomar um arzinho, meu bem? Então vamos. Bom, meninas, estamos aqui, ó. Vocês vão ver um errinho pequeno aí da
a gravação, que eu fui tirar uma fotinha e eu apertei o botão do vídeo. E ela tá ali andando de motoquinha perto da piscina. E nós estamos aqui lanchando, eu tô lanchando com ela. Né, Heleninha? Agora a gente vai acabar de lanchar. O Guido tá aqui, ó, de olho na bolachinha sua, né, Helena? Vamos acabar de lanchar pra mamãe entrar pra dentro tomar um banho. Tá? Agora eu vou dar um pouquinho pra Helena. Que docinha esse guaraná, mamãe. Vamos pra dentro, princesa, tá ficando tarde. Nossa rotina tá quase no fim. E eu amei filmar essa rotina pra vocês. Bom, meninas, agora nós estamos brincando aqui. Já tomei um banho, olha só, já tô de pijama também. E nós estamos brincando aqui. Também não, né? Porque eu não coloquei pijaminha ainda na Helena. A Helena tá aqui brincando, ó. Ai, meu Deus do céu, qual é seu nenê, filha? O que tem seu nenê? Balança ele? Balança, neném. Balança, neném. Tá, aí tem um neném gordinho dela aqui. Nós estamos aqui brincando de boneca. Né, filha? Aí o que você vai fazer com seu nenenzinho? Você quer dar papá pro nenenzinho aqui gordinho? Gente, olha que gracinha. Você quer dar papá pro seu nenenzinho? E o outro aqui que já tá de olho também? Ele quer papá também, o do bercinho? Hein? O que você vai dar pra ele, meu amor? O que nós vamos assistir de filminho hoje, hein? O que nós vamos assistir de filme, minha princesa? Hein? Bom, meninas, vamos finalizar a nossa rotina por aqui. Comprometido, eu fiz uma rotina bem cumprida pra vocês de manhã, de tarde e à noite, porque agora já são quase 6 horas, então já está entrando a noite. Eu não vou fazer a parte de janta, essas coisas, senão vai ficar muito enjoativo. Então essa foi a nossa primeira rotininha do dia todinho com a nossa princesa Helena. E se vocês gostarem desse tipo de vídeo, deixam aqui, gente, nos comentários, que eu faço com a turminha toda, um de cada vez pra vocês, tá? Então um beijo grande, um beijo da minha godinha linda que tá brincando na sua totoca. E até os próximos vídeos. Tchau! Yeah.